Hoje a nossa dica de viagem é o Chalé Laranja. Chalés Laranja, na cidade de Dona Eusébia. Lugar maravilhoso, é um cantinho da cidade. É um lugar muito importante para quem quer curtir um fim de semana com a pessoa amada ou com a família. É um chalé confortável, moderno, todos eles. E tem muitas opções para você se divertir, muito arborizado, muitas piscinas. Os quartos também são sensacionais, já vou mostrar para você. Agora a gente está indo para o Mirante, uma quadra de areia. Para quem quer praticar um vôlei, um esporte. Aqui de cima dá para você ver parcialmente a cidade de Dona Eusébia. Olha que linda. Olha que visão espetacular. E também uma área toda preparada para você curtir, descansar. Realmente um ambiente para você que procura lazer, descanso, tranquilidade. Tem aqui esse espaço especial para as crianças também, para quem vem com família, para as crianças se divertirem. Fica bem aqui, ó, no início da subida, que dá acesso ao mirante dos chalés Laranja. Essa é uma área onde você pode tomar um cafezinho. Tem uma área também aqui onde você pode apreciar outros tipos de bebidas, né? Tem um freezer. Interessante que no chalés Laranja é você que toma conta da sua comanda. Você anda com a comanda, tudo aquilo que você for degustando, apreciando, se beber, você mesmo vai marcar na sua comanda. Ou seja, você é bem livre aqui. A recepção é maravilhosa. A Marina é uma pessoa sensacional, que a gente vai mostrar nesse vídeo ainda. Então aqui, ó, temos esse espaço com a piscina também, que fica bem aqui nesse cantinho, que é alto e dá para ver parcialmente, ó, a cidade de Dona Eusébia. Então temos essa piscina e cada outra área. É uma área muito arborizada, muito bem decorada, tudo muito moderno, muito luxuoso, muito gostoso. É um encanto mesmo. E aqui também outra área que tem uma piscina sensacional, deliciosa aqui, junto de todo esse verde e todo esse ambiente para você. Lá embaixo é onde estão os chalés e a gente vai conhecer o chalé que a gente escolheu, que é o Master. Ali, local para você fazer uma foto, apreciar também a natureza. Temos aqui alguns pés de lixia, produção própria da Marina. Aqui é a área de chegada. E onde tem para você também mais uma opção de piscina. Muito lindo. E aqui tem mais uma opção de piscina, onde você pode também aproveitar uma área mais tranquila, mais um cantinho, uma sombra, onde você pode também aproveitar para fazer os seus lanches, tomar sua bebida preferida e descansar. Vamos conhecer o chalé agora. Os chalés interessante que aqui também, ali, ó, tem um curral onde tem também, tem bois ali, eles tiram leite também, bem interessante. E aqui a recepção. Vamos conhecer então o nosso chalé, que é um Master. Olha aí, que maravilha. Realmente muito bonito, muito aconchegante. É, aqui tem a caminha, aqui a área com espelhinho aí, aqui uma banheira muito legal também para ser usada. Banheirinho aqui. Deixa eu acender a luz aqui. Vixe. Cadê a luz do banheiro? Tô entrando. Aqui. Banheirinho também. Muito aconchegante. Isso.
No pacote Master, você tem um jantar romântico, você tem decoração especial e você também tem lanche da tarde, café da manhã. Inclusive, ó, nosso lanchinho da tarde, um café bem mineiro. Deixa eu mostrar aqui, ó. Um bolinho, queijo, pão de queijo, um cafezinho bem aqui, servido bem próximo da área de piscina. Chalés Laranja. No Chalés Laranja também tem a opção de tirolesa. Um lindo jardim com ambientes especiais para você fazer fotografias, enfim. Se você ainda não é inscrito no nosso canal Down No Why, aproveita e se inscreva, por gentileza. Não custa nada, você ajuda a gente a manter o canal. Chalés Laranja, né? De Dona Eusébia. É que a tardezinha ela é especial porque o chalé fica bem no cumezinho da montanha, no cantinho da cidade, uma parte bem alta. Como você pode ver, ó, dá para se curtir uma tarde com um visual espetacular. Depois, quando anoitecer, a gente vai vou mostrar para você também lá do mirante como que é a cidade à noite, como que é a visão aqui dos chalés. Espetacular. Essa é a Laura. Oi, Laura. Laura já é uma idosa de 11 anos, que é também uma das partes bem interessantes aqui do chalé. No pacote Master, a gente também tem o direito ao jantar. Essa aqui é a entrada do jantar, uma entrada com vinho. A gente escolheu um reservado Carmenère, não é? E a entrada, que é esse delicioso terrine, que é um prato típico francês. Bom, agora essa é a parte do jantar romântico, onde a Marina, que é a proprietária da casa, tá aqui a mulher que me convidou para o jantar romântico hoje. A Marina, que é a proprietária aqui desse ambiente maravilhoso, ela convida para o jantar romântico na sala da sua casa. Essa é a sala da casa da Marina, que não é parte do ambiente dos chalés, mas o jantar romântico, ela faz questão de abrir as portas da sua casa para recepcionar. Olha que massa. E aqui, da sala da Marina, a gente tem essa varandinha super charmosa também, onde tem uma visão espetacular da cidade de Dona Eusébia. Olha, dá para ouvir daqui, que a gente está num pré-carnaval, né? As baterias do carnaval de Dona Eusébia. E aqui de cima a gente tem uma vista também dos chalés, ó. São super bonitinhos, muito charmosos. E após o jantar, um delicioso mousse de maracujá. Bom, e agora à noite a gente voltou do mirante. Olha isso! Inclusive ao fundo você deve estar ouvindo aí, ó. O pré-carnaval de Dona Eusébia acontecendo. Ali embaixo, ó. As acomodações dos chalés Laranja. Vou voltar aqui, ó. Ali embaixo as acomodações, né? A gente acabou de fazer o jantar romântico e tal. Tem geladeira ali com bebidas, com coisas para você comer, beber. E você que faça a sua comanda, é você que marca, é você que resolve. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, por favor, se inscreva. É fácil, é grátis, você ajuda o canal, não custa nada para você e faz o canal crescer. O YouTube entende que esses vídeos têm valor para quem assiste. Espero que você possa ter realmente os melhores momentos de lazer, melhores momentos com a pessoa que você ama, aqui também, os Chalés Laranjas em Dona Eusébia. Nosso café da manhã, aqui, os chalés da Casa Laranja. Sol radiante. Melhor.